a metragem devagada ali. Olha! O drone! O drone! O drone! Opa, tá. Que é pra vender? Sem ninguém.
impressionização de estandes adesivos, fachadas comerciais, padronização de frotas de Lindigoner e muito mais. Venha ter mais visibilidade e mais vendas com a Copa. Ele está apresentando todos os conjuntos aqui. Próxima pista de julgamento. Mirim, Amazônia e Patrão, rapidamente, provas sociais e na sequência, solenidade de encerramento e o anúncio de todos os resultados. Provas sociais, Mirim, Amazônia e Patrão, já aqui, próxima pista de julgamento, para que possamos iniciar. Vamos lá, vamos lá.
Obrigado.